Pam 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 na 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 na. Salve rapaziada, aqui é Razuko com desde o Atari, o jogo Lego Jurassic World. O jogo chama Samba. Estamos aqui no primeiro episódio, né, no mundo aberto de Jurassic Park, né, que é a primeira parte. Para quem não tá ligado, eu vou mostrar o mapa aqui. Aqui, eu tô aqui, ó. Nesse primeiro mapa aqui. E vou mostrar para vocês, os veículos que tem aqui, né? Quando você termina o modo história, ele já dá acesso a você a todos os veículos que você viu durante o jogo. Bom, hoje eu vou mostrar um veículo aqui para começar, a viatura do Jurassic Park, que é o que já vem desbloqueado, o único que vem desbloqueado por padrão, os outros a gente tem que comprar, certo? Mas eu vou mostrar esse aqui que já está desbloqueado, só para a gente começar por algum lugar, é esse jipinho. Bom, muito importante, para você acessar um veículo, você tem que vir em qualquer plataforma dessa, que ela, infelizmente, ela não aparece no mapa, né? Essas plataformas que dão origem aos carros. Mesmo aquela que dá pra você spawnar os dinossauros, ela não aparece no mapa marcado. Mas é bem fácil de achar. Caramba, tem um caminhão de lixeiro fazendo um barulho incrível aqui. No decorrer do mapa todo, você encontra várias. Tá aqui, esse é o carrinho clássico, né? Do Jurassic Park. Muito legal. E a vantagem é que se você pegar esse carrinho, você pode andar pelo mapa muito mais rápido, certo? E ele quebra as coisas também pra você. Olha lá, e vai catando ali as moedinhas que você precisa. A não ser que seja pedra, né? Aí não quebra. Certo? Rapidinho esse vídeo boboca, mas desde o Atari é assim, né? A gente mostra tudo nos maiores detalhes, das coisas mais interessantes até as mais triviais. Tudo que tiver no jogo Jurassic World você pode conferir aqui no desde o Atari. Muito agradecido, muito, muito mesmo aos inscritos no canal, pelos comentários, pelos compartilhamentos, pela ajuda que vocês dão na divulgação. Muito obrigado de verdade, valeu rapaziada. Esse foi o vídeo aí, mostrando os veículos de Jurassic Park. O primeiro episódio de Jurassic World. Valeu, rapaziada!